A Associação de Caçadores e Pescadores do Alto Cávado e Rabagão, mais conhecida por Montes Perdidos, organizou a primeira das três agendadas para 2013. Ao raiar do dia, os caçadores reuniram-se no restaurante Sol e Chuva. O dia estava limpo e propício a este tipo de desporto. Caçadores vindos de diferentes pontos do país faziam as respectivas inscrições e apresentavam a documentação necessária exigida. Vestidos a rigor, preparam-se para mais um fantástico dia de caça ao javali. A vestimenta camuflada dava a entender que estava tudo a postos para um grande combate. A saída para o terreno atrasou-se durante uns largos minutos, quando a fiscalização, levada a cabo pela GNR, Serviço de Proteção da Natureza e do Ambiente, o SEPNA, se apresentou para efetuar uma inspeção à organização. Apesar de termos a fiscalização do ambiente com a GNR, estava tudo em ordem, é um sinal que estamos a trabalhar com um certo exemplo, não é? Porque tínhamos o seguro, os cães estavam todos legalizados, foram fiscalizados os cães de Sergeiro Monteiro, tinha toda a documentação. Depois da fiscalização, teve lugar um pequeno almoço de faca e garfo, o que deixou os caçadores surpreendidos e deliciados com esta pequena surpresa. As expectativas eram altas, os caçadores estavam bastante animados com a possibilidade de caçar um javali, ou até mesmo dois. Juntamente com o javali, a fantástica paisagem coberta pela densa mancha florestal e a população barrosã são o cartão ideal de visita de muitos dos caçadores. O tempo está bom, os cães vão ter um bom trabalho, vão botar muitos javalis, espero matar 10 javalis hoje. Que hoje nos encontramos aqui reunidos para realizar uma montaria aqui na zona de caça associativa aqui de Viade, Vila da Ponte e Contim, que promete estar um dia agradável, quer pelas condições atmosféricas, quer pelo espaço, pelo restaurante e pela forma como temos vindo a ser recebidos, e que essa presença aqui hoje deve-se exatamente por isso mesmo, pelo bom ambiente, pela boa gastronomia, pela boa amizade e camaradagem que nós, caçadores, que nos juntamos e que fazemos questão de evidenciar e confraternizar à volta daquilo que é a atividade sinergética aqui no Conselho de Montalegre e aquilo que é a caça, neste caso. As perspectivas, pelo que eu ouvi dizer, são bastante boas, parece que há um trabalho todo do antecedente para garantir na mancha algumas peças de caça, nomeadamente javalis, e aí vamos aguardar com muita expectativa. Tenho conhecimento que esta zona, da maneira como tem vindo a ser gerida, que dá bons resultados, e oxalá com isso que se concretize mais uma vez. De certa maneira, como costumo dizer aos meus amigos, sou um transmontano meia costela. Tá? A minha mulher é aqui de uma aldeia de Viado de Cima, e de maneira que eu tenho aqui casa também em Pisões, e portanto venho cá frequentemente. O meu cunhado disse-me, informou-me que havia aqui uma batida e eu aproveitei a oportunidade para vir conviver um pouco, pá, e exercer esta atividade da caça e vir visitar a família também. Pá. E comigo trouxe mais um amigo, pá, que sempre cá venho acima, tenho sempre a oportunidade de os trazer, pá, trago-os. Pá. E portanto aqui estou eu, pá, para passar um dia agradável com um dia de sol fabuloso, pá. E cá estamos, pá. Esperamos que o dia corra todo bem para toda a gente e que não haja problemas nem azares, pá. Nestas atividades é preciso ter sempre muito cuidado, não é? Fabuloso, pá. Está um dia de sol, pá, esplendoroso, pá, sem nuvens, a temperatura está amena, está um dia bom para fazer turismo, pá. Quem não exercer esta atividade da caça, que aproveite o dia e que venha aqui ao Barroso, pá, porque está um dia fabuloso, pá. Banho de cabeceiras de basto, está um bom dia. E espero que corra tudo bem, não é? Que ninguém se aleije, que é o principal, e que se passe um ótimo dia, que seja uma boa refeição. Gosto muito de vir ao Montalegre, que é uma zona bonita e tem bastante caça, principalmente javalis. Me trouxe-me aqui foi o primeiro estar com esta gente toda amiga, todos conhecidos, caçadores que costumamos caçar juntos. É umas boas manchas aqui em cima, bom sítio para caçar, muitos porcos, o pessoal já é espetacular. E é assim, acho que é bom cá vir, mesmo quem estiver interessado a vir aqui à nossa associativa do Alto Rabagão, que é um espetáculo de manchas cá por aqui, bons sítios para caçar, como digo, muito boa gente, companheirismo, que é sobre tudo isso. E conhecer gente. Ora, espero que hoje está um dia bom, muito bom, o tempo está propício para que apareçam os porcos, na mancha que vamos fazer, penso que vai dar, o biotópico é muito espetacular, vai dar porcos, penso eu.
Antes da partida, os caçadores recebem algumas recomendações de segurança, nomeadamente o facto de ser necessário que todos estejam devidamente sinalizados. Certas munições são proibidas. A montaria autoriza a caça do javali e da raposa. O corso é um animal proibido a abater. Os identificados para o monte. Os porcos são cegos. Ouvem bem, têm profundo nariz, têm bom nariz, mas não veem. O ir vestido de vermelho, o ir vestido de verde, de azul é igual para eles. É tudo para eles, é tudo para ti, né? Por isso, convém nós irmos identificados, ou com um boné fluorescente, ou com um colete fluorescente, para sabermos onde estamos. Porque a gente pode ir a apontar uma res, mas vê à frente luzir um colete vermelho, já não dispara para lá. Se foram coisas escuras, também só sabe sempre depois. Por isso, certificarmos sempre quem está ao lado direito, quem está ao lado esquerdo. Já sabem que a única munição que é permitida de utilizar é a bala. O zagalota é um engano, é só para nos enganarmos a nós próprios, na medida em que o zagalota a 30 metros já não mata nada. Abre e não mata. Estamos sujeitos a que o indivíduo está ao nosso lado direito ou ao nosso lado esquerdo leve com um bala. Por isso, evitem munições que não sejam permitidas. Além disso, como sabem, só podem atirar a javalis e quem quiser a raposas. Entender que atrás daquela de uma raposa bem um javali, não quero tirar a raposa agora. Raposas é permitido e javalis. Cursos não. E atenção que há pessoas na mancha, há matilheiros e há cães que são escuros que podem parecer os javalis. Certifica-se aquilo que vão atirar antes de dispararem. Lembram-se todos aqueles que não podem estar presentes e ainda aqueles que já partiram. No final, distribuíram-se as localizações dos caçadores, conhecidas como portas. 25. Sr. Júlio Pires. Deixa melhor para mim. 10. João Mota. Vai. 5. Ligou na 35 na buraca e depois chegou aqui na outra buraca na pedra. Manuel Martins Fonseca. Tira. Tira. Eu acho que é escolhido. Epá, você tem que era bem, não é? 26. Já fui o outro. Domingo Silva. É muito sujo. 27. É muito sujo para carabina. Já vamos ver, puxa. Manda saber. Vitorino? Senhor Telheda. Senhor Vitorino. É do. É do Eduardo. Não tem nada a ver. É o Brasil. 17. Brazuca. Anastácio. Pode lá passar por aqui. 39. Está lá o Casimiro da Silva Lopes. Moura. É, senhor. Ô Moura. Casimiro Martins. É que é o senhor, pronto. Dadas as instruções aos matilheiros, é hora de iniciar a caçada. Os cães batem o terreno palmo a palmo. A espera é grande e paciência é uma virtude necessária a um bom caçador, pois o mais pequeno erro pode afugentar o javali do seu caminho. A caçada foi bem sucedida, pois no final do dia havia um javali morto e o sentimento de missão cumprida era geral. O dia decorreu sem incidentes. No regresso, e apenas com o javali abatido, todos os participantes estavam satisfeitos. Tinham saíram vários, este saiu na nossa direção, tirei-lhe de frente, é um bocado difícil, mas correu bem, sempre conseguimos segurá-lo. Ótimo, sente-se bem, foi ótimo. É, no meio de tanto caçador, esse era o único, não foi mal. Correu muito bem, já matei mais noutras batidas, mas este ano é o primeiro. A organização sublinha que o importante é o convívio e o companheirismo entre os participantes. Correram bem. Tivemos um dia bom, agradável, tivemos bastante associados e alguns colegas, também caçadores, tivemos um bom ambiente. A nível do convívio foi espetacular, apesar de só termos morto um javali, mas correu tudo bem. E agora vamos ao jantar, temos um cozidozinho à portuguesa e espero que corra tudo bem até o fim. A organização relembra que ainda durante este ano haverá novas montarias. Nós estamos a falar de hoje que tivemos um dia muito bom,
desta montaria que fizemos, a primeira da Associativa dos Montes Perdidos. Como já fizemos no ano passado outras montarias e correu também muito bem, matámos uns porcos no ano passado, este ano já correu bem, já matámos um, não foi muito mal, e vamos continuar a fazer mais algumas. Espero bem que o pessoal venha em força como veio hoje, tínhamos aqui uma gente espetacular, e vamos continuar a fazer as mesmas coisas, a ver se esta associativa vai progredir e vai continuar da melhor maneira que nós queremos, e será que vai ser, se muita gente entender. Se não, pode ser que isto um dia até possa terminar, mas em princípio pensamos que não. A associativa está a correr muito bem, as montarias estão a correr bem, e pronto, temos uma palavra a dizer. As pessoas vieram muitas e compareceram muito bem. Hoje correu, podia ser morto mais alguma, infelizmente não deu a sorte, escaparam-se, ainda ficam para a próxima. Espero bem que as pessoas colaborem e que façamos mais e melhor ainda do que estamos a fazer. Ao final do dia, todos os caçadores regressaram ao restaurante Sol e Chuva. A organização relembra a simpatia e a amabilidade. Temos uma coisa boa, que o restaurante Sol e Chuva recebe-nos muito bem, é espetacular, é o sítio melhor que podemos encontrar aqui na Redondeza, é o Sol e Chuva. Não há outro sítio que vamos ir, porque não vale a pena, porque este é o sítio melhor que temos aqui, que não serve melhor. Oh, o dia de hoje foi um dia excepcional, isto é uma maravilha, é uma categoria. Vir aqui ao Barroso é sempre bom, e vir aqui ao Sol e Chuva também. É excepcional. Valeu a pena fazer uns quilómetros e vir até aqui. Como sempre, não é? Já não é a primeira vez e a coisa está a correr muito bem, correu muito bem hoje durante o dia. E vamos terminar em beleza, com certeza. E matou alguma coisa? Não, mas isso também não é importante. Matar não é o importante. O importante é este convívio, é falar com as pessoas, é estar aqui com as pessoas. Enfim, este convívio é que é o mais importante. Isso é que é a melhor parte da festa, digamos assim. Mas penso regressar quando na próxima montaria, estou convencido que cá estarei. Ou se tiver outros a fazer, não é? Mas em princípio estarei cá. Os caçadores mostraram-se bastante satisfeitos com a organização. Correram bem, temos ali um animal morto e passaram alguns que fugiram, também não se pode matar todos, que é para haver criação, e correu tudo bem. Vamos esperar que a próxima da manhã também corra como a de hoje, e o pessoal está todo contente e fiquei satisfeito, vim do Luxemburgo e estou contente aqui com a camaradagem, com o almoço, vamos agora jantar e pronto, está tudo ok. Aqui apareceu pouco javalis, ou seja, apareceram, mas foram-nos para fora da mancha, mas pronto, ano passado tivemos melhor sorte e ainda esperamos que este ano voltamos a ter a mesma sorte do ano passado. E principalmente com o dia que esteve, que é um dia de verão, autêntico. Deu para dormir o sono e deu para beber uma garrafa de água, que não havia mais nada, que vinho não se pode beber. O jantar também está bom e nós fomos aqui nesta casa, sempre se comeu bem e sempre fomos bem recebidos nesta casa. Gostei muito, a pessoa passou um bom dia, estava um tempo maravilhoso, tivemos um bom almoço e tudo muito bem, mas matou-se só um porco, mas bom, a próxima vez mata-se mais e não há problemas nenhum. Já. Eu gosto muito, não sou daqui, mas gosto muito de vir aqui caçar com o pessoal. Eu pertenço a Braga, mas bom, mas sou de Burro Santa Maria, a Mares. Mas a próxima vez que haja uma batida, venho cá igual, não há... Tá. Gosto muito desta camaradagem, sim senhor. E é com tudo, bom. Só saiu este, só se matou um porco. E não pode sair todos os dias, E pronto, está tudo em ordem, está tudo bem. Agora vamos comer outra vez, vamos jantar e depois vamos para casa, para o resto da vida. Apesar das boas perspectivas para a batida deste ano, foi recordado o prémio top do ano anterior. Sim, um exemplar que é raro aparecer no nosso concelho, que sei que é no nosso concelho que há um melhor que este, que sei que foi isto, é medalhado em Lisboa, na tapada que tem aqui no... E sei que na zona de Padronel, o João Padroso, que apareceu um exemplar superior a este, no nosso concelho. Mais um sucesso na organização da primeira montaria do ano 2013 pela Associação Montes Perdidos. Fica a promessa de mais duas montarias ainda este ano.